Oi gente, pra quem não me conhece, eu sou a Bia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou ensinar nada, eu tô louca. Hoje eu vou mostrar minhas slimes, todas as minhas slimes pra vocês, então é a minha coleção. Bom, eu não tenho muito slime porque eu vendo slime, então é nóis. Então, se você já gostou do vídeo, já curte, comenta, ativa o sininho de notificações, se inscreve aqui no canal e compartilha, não sei nem se eu falei isso, mas... Bom, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 slimes. Não é muito, eu teria muito slime se eu não vendesse. Mas então é isso, vamos lá. Primeiro eu tenho essa roxa aqui, ela é muito boa. Olha como ela é gostosa. Ela é bem grandona. Não é a que eu mais gosto, eu acho que é a que eu menos gosto. Mas é muito boa também. É que ela é meio durinha. Desce bem devagarinho. Mas ela é muito boa também. Então vamos para a próxima. A próxima que eu vou mostrar é essa azul. É muito boa. Ela é bem gloss. Olha esse aí. Ela é muito gloss. Ela faz muitos cliques. É uma das que eu mais gosto. E estica bastante. Faz vários bubble pops. E muito clique. Muito bom. Então ela está aprovada. Vamos para a próxima. A próxima é essa amarelinha gloss com um pouquinho só. Trabalhinho de cor ali, como ela é gloss. Ela é amarelinha, verde limão, mas ela era pra ela ser mais verde limão. Mas ela é mais amarela. Os cliques dela são muito bons, olha isso. Muito boa. E os bubble pops são muito bons também. Então vamos para a próxima. A próxima era uma iceberg e era unicórnio. Aí o que eu fiz? Eu misturei, óbvio. E ficou desse... Ai, gente, tá muito grudenta. Olha isso. Bom, gente, já vai... Melhorou, ficou bem melhor. Tá bem gostosa. Aqui tava no sol um tempo, então amoleceu. Mas ela tá boa. Então ela está aprovada. Vamos para a próxima. Era uma paleta, mas eu juntei todas e ela é crunch. Com gloss, ela é muito gloss. Vamos lá. Espero que esteja... Olha como ela gosta. Nossa, gente, ela é bem gostosa. Tá um pouquinho grudenta, porque faz um tempo que eu não mexo nela. Nossa, gente, ela é muito boa. Bem gostosa, olha. Então, vamos para a próxima. Essa é metálica, ela é muito boa, muito linda. Sério, é uma das que eu mais gosto, só que sai um pouquinho de glitter na mão. Mas ela é bem metálica, ela é muito boa. Olha isso. Então ela tá super aprovada. E então vamos para a próxima. A próxima é essa que é meio azul. Claro, bem gostosa. Olha. Essa daqui eu fiz ontem. Sério, eu fiz ontem essa. Ela tá muito boa. Olha como ela estica. Os barulhinhos dela são muito satisfatórios. Faz muito clique. E ela é fluffy. Então vamos pra próxima. Ela é mais pra roxa. Bom, gente, essa daqui é muito boa. Ela é crunch. Mas ela é mais pra fluff do que crunch. Ela é muito boa, ela é azulzinha. Muito gostosa. Dá pra fazer slime flip. Todas que estavam aqui dava. Só que eu esqueci de fazer. Então vamos pra próxima. A próxima é uma clear.
Ela não tá totalmente clear, mas eu vou mexer um pouquinho pra vocês. Olha que linda. Ela tem glitters brancos. Ela é perolada. Ela é muito boa. Queria mexer nela. Ela tem essência de baunilha. Tem algumas aqui que tem. E é isso. É uma das que eu mais gosto, a clear. Tem bastante cola clear. Mas é isso, então vamos pra próxima. A próxima são essa e essa. Elas têm 500 gramas. Bom, essa tá bem gostosa, bem crunchy. Eu tenho muito slime grande roxa, né? Você perceber. Essa foi as minhas slimes. Todas que eu misturei aqui, que virou fond. Porque quando é fond aqui tem bastante bolinha de isopor, que eu me lembro. Ela tá muito boa. Parece cloud, assim, por causa que ela fica caindo. Assim. Os cliques dela são bons, não faz muita bolha. Faz bolha, mas não muito. Então aí, vamos pra próxima. Bom, gente, essa é uma verde muito boa que eu tenho. Ela é muito gostosa. Ela é um pouco menor do que a roxa que eu mostrei há um tempinho atrás. A antiga slime é um pouquinho menor. Mas ela tem os cliques melhores. Faz mais bolha do que a roxa. Mais bubble pop, mas eu gosto mais dessa. Mas só um pouquinho, porque às vezes não tem muita diferença. Então é isso, gente. Então vamos lá. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deu seu like. Compartilha. Agora eu vou mostrar pra vocês. É isso. Muita coisa.